Caralho, Ederson. Foi. Olha pra cá. O que tem? Olha lá, olha pra trás de mim. Mais 0000. Tu cravou o mesmo tempo que eu? Sinistro. Eu tô baixando agora. Caralho, o Pedro tá muito sinistro. O Pedro já baixou para 1,5 já? Não, tá quase, né? Pô, meu carro tá. Ah, acabou o combustível. Puta que pariu. Que viagem. Rodando uma volta boa. Ainda dá pra pegar mais uma volta, vambora. Dá pra dois voltas. Vamos atrás do Maurício. Eu vi tu saindo agora também, desesperado. Eu também fiquei olhando ali, caralho, 3 minutos não vai dar. Meu pensamento, cara.
consegui abrir a última volta. Será que dá tempo de terminar? Ah, deve deixar na classificação, deve rolar, velho. Classificação apertado, né? É isso aí, galera. Vamos lá, vamos lá. Peraí, o Armap avançando pra corrida. Deixa eu tirar uma foto todos aqui. Tempos, todos apostos. Caramba, deixa eu tirar uma foto aqui, peraí. Agora que eu lembrei. O Pedro fez a pole, então, né? Tem que... Tem que fotografar aqui, porque depois a gente... Se bem que tem o... Já tirei a foto. É, eu já botei lá no grupo também. Qualify. Vem cá, cadê o Edmilson? Então vamos que vamos. Não vai jogar, não. Vou avançar. Corrida. Qualify, vamos lá. Posta o link pra ele qualify lá. Qualify não, corrida, né, pô? Não, eu botei Qualify, escrevi Qualify lá no grupo, na foto. Ah. Eu vou correr mutado. Cuidado que se você tiver que pedir reinício, como é que vai fazer? Eu peço. Ah, tá. Certo. Vamos escutar xingando fora por aí. Eu queria sair na São Maurício e ele fugiu. Aí, 10, 9, 8, 7, 6. 5, 4, 3, 2, 1. Partiu. É, Alves, estou aqui, hein, Alves? Vou sair aqui, tá aí. Eita! Que isso? Porra! Ô, Guinaldo, peraí. Pergunta pro Elvis. Ele vai te jogar. Pô, volta aí, volta aí. Eu bati nele sem querer e ele quando... É pra restartar? Restart, cara, vai pedir o restart. É o quê? Você pediu o restart, André. Não entendi. Você pediu o restart. Você pediu o restart. Eu pedi restart. Aguinaldo, fala. Fala, Aguinaldo. Eu tô tentando fugir dele. Tem um carro voando lá atrás, cara. Foi o Ederson. Foi? Ederson, eu tô tentando fugir, eu falei, ele vai me dar uma porra. Ele passou por... Tem um carro que decolou, cara. Ele passou... Era um verde. Eu que vinha lá atrás e decolei. Ele passou... Ô, Aguinaldo, o que você falou, velho? Como é que eu tenho carro de doido? Eu? Ah, eu vou segurar na primeira vez. Eu não, velho, eu não fiz merda, não. Ninguém me empurrando. Ninguém te empurrou agora, não, você errou a freada, hein? Foi mal, porque você me jogava pra fora. É, não, mas eu freiei dando a curva lá dentro. Fiz a curva na tangência certa. O Pedro... Deu uma espalhada pra fora. Não deu espalhada não, velho.
Olha lá. Ah, sim, sabe que eu fiz a curva na parte. Tem. Deu uma espalhadinha pra você. Mas você me bateu por quem de lado? Não, você teria. Não, cara, não. Eu saí. Se você tivesse por dentro, teria passado, é porque tu veio de lado. O Elvis deu uma porra ali. Tá fazendo borrachão ali pra ter mais aderência ali, ó, na pista dele. Vai ter mais aderência lá. Vambora. Tô aqui! Tô com medo agora. Ó. Eu segurei pra não encher a traseira do Pedro agora. Ele errou feio, Wes. Merece. Oi? Merece. Todo mundo limpo? Não. Valendo! Valendo! Quer dizer, até cruzar a linha de chegada tá valendo, né? Alguém pediu? Não, né? Não. Tá valendo. Ah. Aí deu mal, né? E aí, pediu ou não pediu? Ninguém pediu, não, né? Pediu? Não, vai, segue o barco. Vai embora, sai de barco. Pedro voou, pô! Não, ele errou sozinho. Ah, mas ele pode pedir, podia. Não, mas ele errou sozinho. Eu errei! Problema dele. O problema é teu. Vamos errar. Tá aí. Ô, Elvi. Quem vem atrás aqui pra poder acertar o meio desses pneus aqui é foda. É, o outro carro tampa a visão. Tampa a visão. Eita, caralho, merda. Ai, Ederson. Quase, velho. Quase. Porra, freiei muito pra não encher, velho. Foda, meu. Quem vem atrás vem no vácuo. O carro não segura, não. Tem que frear antes, mais né? Cedo, freia mais cedo, então sai do vácuo. Ah, meu para-choque traseiro. Pô, ainda bem que foi de leve, mas eu falei, caralho, fodeu. Vou botar uma bola de reboque no meu carro. Proteção. Pedir pra Aguinaldo. Se enganchar, vai levar junto. Pedir pra Aguinaldo botar uma dela. Tá bem de novo. É, chega muito no vácuo. Deu, não tô vendo o pneu. Puta que pariu, não me tapa não, caralho, fudeu. Caralho, velho, quase que me ferrei, velho. Eu tava tentando fugir do vácuo. Caralho, é muito foda, meu, vir atrás é uma merda. Perde completamente o ponto. Uhum.
Sai da traseira dele, Ed. O foda é fazer isso na curva. Não, você sai na reta. Perde um pouquinho de tempo, mas você vai ganhar a sensação. O André vai pra fora. Só por dentro, André. Só pra lembrar dele. Você já faz direito. É muito ruim essa porra, velho. É uma merda vir atrás, velho. Não consigo fazer essa curva direito, velho. Também não. A merda agora, mas vem eu atrás aqui, eu não consigo ver a porra. Eu colo em você, mas não consigo passar, tu viu? Na freada eu tava por fora, velho. Ele veio pra dentro, não dá pra ver, não. Agora fodeu. Vai. Vamos. Tirei o pé. Vambora, valeu. Agora o André Bento pensou em eventos. Agora o André botou Bento. Por dentro. Pronto, agora eu peguei teu vácuo, André. Filha da puta, me bate não, pelo amor de Deus. Não tô fazendo merda, meu amor. Tô quietinho aqui, ó. Vai dar merda, já botei por dentro, tu tá de fora aí, ó. Tu tá por fora. Fora, hein, Maurício? Segura a onda aí. Cara, o Maurício ficou com medo. Ele freou 2 dias antes. Maurício freou 2 dias antes ali. Eu freiei pra ficar por dentro. Aham. Agora você vê, agora você não vê. Caralho, é muito ruim essa porra. O foda é que o Pedro já chegou aqui, mano. Ele tava aí já um tempão, velho. Ai, carai. Só um revezamento aqui, um retão. Agora fica o vinho. É o maluco aqui. Caralho! Ai, caraca! Bom, é bonito! Errei a marcha. O Pedro não vai conseguir segurar mesmo. Passei primeira. Puta que pariu! Em vez de terceira, eu joguei primeira. Na descidinha. Pô, saiu batendo direto. Puta merda. Conseguiu o Pedro aqui, meu irmão? Vem na esteira. Pra frente isso vai dar merda uma hora. Deixa. Não acredito, vai tomar no cu! Errou 2 vezes, cara. Caralho, mano! Caralho! E agora? Ele freou na terra. Boa, Ed! Boa! Fica agora. Vambora. Agora é o barco. Thank you.
E agora? Agora é a minha vez de mingau, ó. Pode, pode fazer esse traçado aí, não tem problema não. Ó, oh, vocês dois vão bater aí, eu vou ganhar a corrida, hein. Vai tomar no cu, André. Vai vendo, vai vendo, vai vendo. Última volta, hein. Vai bater aí, eu vou ganhar a corrida, vai cair no meu colo. Cuidado aí na curva, hein. Fudeu. Vai dar merda. Vai mesmo. Derrubar é pênalti. Eita, caralho. Quase que eu subo na parada. Tô vendo. Caralho! Consegui! Vai, cara! Caralho, que, que chegada, velho! Que chegada! Que chegada! Sinistro, né? Sinistro! Caralho, ainda consegui botar por dentro! Vambora! Que chegada! Vou parar lá do outro lado da pista lá, vambora! Não, André! Vambora! Já me atingiu! André, ai, caralho! Fui parar lá do outro lado da pista. Eu tô vendo, tu tá de cabeça pra baixo, ele tá bugado ali. Cara, que chegada, velho. Lado. Que chegada. Vai, cara. Tá merda. Tô vendo aqui a última volta. Tô agarrado. Ainda consegui voltar por dentro ainda. Tô vendo aqui agora. Olha lá. Deu uma atrasada. De lado. Nossa, velho. Faltou motor, cara. Sei lá. Ah, cara, muito perto. Show, deixa eu tirar uma foto aqui do resultado. Vê quem. Vê já tirei, quem... Maurício. Tá, vê quem fez a volta mais rápida aí. Tô vendo. Ó, Ederson 16587. Maurício 16855. André 16684. 16? 684. Caralho. Então foi. Então... Aguinaldo, 16671. Elvis, 17532. Pedro, 16525. Opa! Então foi o Pedro, então a volta mais rápida, é isso? 16525, Pedro. Tá. Caraca, por mil, por décimos, né? Décimo não, centésimos. É, décimo. Tava no mesmo décimo. 595 para 525. 597 para 525. 7 centésimos. Show de bola. Deixa eu tirar a foto da volta mais rápida. Não, eu já anotei, pode deixar. Já anotei lá no grupo. Tirar uma foto aqui. Mas também tem um negócio do Ederson. Botei aqui. Primeira bateria, Pedro volta mais rápido. Primeira bateria. Também tirar uma foto junto com o Luiz. Qualify tá aqui, porque tem ponto do pole. Beleza. Show. É, cara, deixa eu só fazer uma coisa aqui muito rápido, pera aí. Deixa eu. Antes de botar na. Olha, Maurício, olha. A...